Nossos bolinhos de chuva, olha só, eu fiz esse aqui, ainda fiz esses maiorzinhos aqui, olha só, quanto bolinho de chuva pra gente saborear, olha que delícia. Bom, e pra ficar pior, eu separei esse maiorzinho aqui, eu vou estar fazendo assim, ó, vou dar um pouquinho de açúcar com canela e vou salpicar por cima deles, ou posso passar antes também, entendeu? Fica ao seu gosto. Pronto, assim, ó, pra ficar pior, né? Olha isso, que delícia, isso pra caramba. Ai, vou pegar um menorzinho aqui, que eu vou comer um menorzinho, que eu já estourei aqui de comer. Então, vamos lá. Olha só. Olha que delícia. Super sequinho. Ah, olha só, fritinho, gente. Olha isso aqui. Fofinho, fofinho, fofinho. Olha só. Gente, já comi muito, mas que delícia. Façam. Depois vocês me dizem o que vocês acharam. Olha só. Isso aqui tá parecendo até um cachorrinho. Ai, prometo que esse é o último. Muito bom. Beijo, meus amores, até o próximo videozinho. Nossa, comi demais. Muito bom. Delícia.